Olá, tudo bem? Hoje é segunda-feira, 11 de abril de 2022. Já estamos chegando com o seu SBT Cáceres aqui pela sua TV Descalvados, canal 8 SBT, o programa que é feito para você, por você e com a sua participação através dos nossos canais de interação com você. O nosso canal no YouTube, SBT Cáceres, a página no Facebook, TV Descalvados, que você acompanha o programa ao vivo, de onde você estiver. E também temos aí o nosso WhatsApp, esse que nunca para, 99995-4907. Vamos aos destaques do programa de hoje? Aulas presenciais são retomadas na UFMT após quase 2 anos suspensas. Você vai ver ainda, idoso tem possível mal súbito, perde controle do carro, arrebenta muro de residência e acaba morrendo em Cáceres. Homem é encontrado enforcado em árvore de praça aqui em Cáceres também. Colisão entre carro e moto deixa jovem morto na Avenida Tancredo Neves em Cáceres, mais uma vítima de acidente em Tancredo Neves. Além de tudo isso, você vai ver também os cronogramas das vacinas Coronavac Janssen Covid-19 e também o cronograma de vacinação contra a influenza, contra a gripe, que começou hoje em Cáceres. Tudo isso e muito mais logo após o break comercial. Não saia daí. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada, em um lugar sofisticado, com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Six Sabe, onde o amor acontece. Vem que tem milhares de sonhos de consumo em 12 vezes, sem entrada no carnê. Corre pra Gazin e garanta duplex 371 litros, frost free, só R$274,90 mensais. Lavadora 12 quilos, só R$189,90 mensais. Galaxy A32, apenas R$186,90 mensais. Roupeiro, só R$140,90 mensais. Fogão 5 bocas com mesa de vidro, apenas R$111,90 mensais. Vem que tem na Gazin. Leve milhares de ofertas em 12 vezes, sem entrada no carnê pra você. Dia 17 tem um Toyota Corolla chegando pra você no MT Cap. É isso mesmo, o MT Cap vai sortear um Toyota Corolla. E esse lindo carrão pode ser seu no terceiro prêmio. Compre agora o MT Cap por apenas R$15 e ajude a Pai Brasil. Tem um Toyota Corolla esperando por você no prêmio principal. Ainda tem Moto Honda Start no primeiro, Moto Honda Start no segundo e 15 mil em prêmios dos giros. No terceiro prêmio tem um Toyota Corolla. MT Cap, só R$15. Olá, já estamos de volta e a nossa mensagem de hoje, que as nossas palavras, nossos gestos, nossas ações façam a diferença na vida das pessoas, porque essa vida só tem sentido se for realmente para fazer o bem. E a gente já começa o SBT Cáceres de hoje informando que a nossa entrevistada já está aqui, daqui a pouco a gente conversa com ela, é a delegada Judá Mali Marcondes, que a gente já agradece de antemão a presença. E a gente começa o programa de hoje abrindo com notícias não animadoras. São fatos policiais que movimentaram desde sexta-feira a nossa cidade. Um jovem de apenas 21 anos foi vítima de acidente fatal ali na Avenida Tancredo Neves. E também você vai ver que uma menina teve o tendão atingido ao ser atingida pela própria mãe, que acabou jogando na criança um vidro. Esse é o nosso primeiro giro de notícias policiais. Na manhã deste sábado, dia 9, um motociclista identificado como Luri José Gomes Douradinho, de 21 anos, morreu em um acidente de trânsito na Avenida Tancredo Neves, em Cáceres. Segundo informações da Polícia Militar, a vítima estava pilotando uma moto no sentido bairro Centro, quando teria abalroado em um veículo Gol que realizava conversão.
e acabou colidindo na roda traseira do veículo. A vítima perdeu o controle da motocicleta e teve ferimentos graves. O socorro foi acionado, mas a vítima já estava morta. Polícia Judiciária Civil foi acionada, assim como a Perícia Técnica Oficial, Politec, que realizaram a coleta dos primeiros detalhes para a confecção do laudo pericial. O corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal, IML. O caso foi repassado para a Polícia Civil, que irá continuar com as investigações e procedimentos cabíveis ao caso. Uma mãe foi presa após arremessar um pote de vidro contra a filha de 8 anos na tarde desse domingo, dia 10, no bairro Jardim Universitário, em Cáceres. A menina foi atingida no calcanhar e sofreu um corte profundo que rompeu o tendão. A criança foi levada para a unidade de pronto atendimento UPA de Cáceres e os servidores acionaram a Polícia Militar após a criança contar que havia sido agredida pela mãe. Devido à gravidade do ferimento, a criança foi encaminhada ao Hospital Regional Dr. Antônio Fontes para cirurgia ainda no domingo. Segundo o Conselho Tutelar, a tia da criança, que a acompanhava, disse aos policiais que a mãe da menina estava embriagada quando arremessou o objeto contra a filha. Os militares foram até a casa da suspeita, acionaram o Conselho Tutelar e a encaminharam à delegacia para prestar esclarecimentos. De acordo com o Conselho Tutelar, outras 3 crianças, também filhos da suspeita, foram entregues aos tios maternos. Ainda segundo a instituição, por se tratar de caso reincidente, a mãe continua detida. A mulher teria problemas com depressão e alcoolismo. O caso foi encaminhado à Polícia Civil e passa a ser investigado pela Delegacia Especializada de Defesa da Mulher, Criança e Idoso de Cáceres. E agora mais notícias tristes, infelizmente. Um homem é encontrado morto enforcado em árvore de praça aqui em Cáceres. A suspeita é de que ele tenha cometido suicídio. E um idoso tem possível mal súbito, perde o controle da direção do carro, arrebenta um muro de uma residência e acaba também vindo a óbito. Um homem de 59 anos que dirigia um veículo pela Avenida Talhamares na manhã da segunda-feira acabou perdendo o controle da direção, invadindo a contramão e só parando depois de bater no muro de uma residência. O acidente ocorreu por volta de 4h30 da manhã de hoje. Os bombeiros foram acionados. Ao chegar ao local, perceberam que a vítima estava sem sinais vitais e sem respiração. Ailton Elias do Amaral foi encaminhado para o Hospital Regional. A causa do acidente será investigada pela Polícia Civil. A Polícia Militar foi acionada na manhã de hoje para atender uma ocorrência, possivelmente suicídio. A informação dava conta que na Praça Vilas Boas, próximo ao Rio Paraguai, havia um homem pendurado sobre uma corda em uma pequena árvore. Provavelmente, teria cometido suicídio. A vítima foi identificada como Ronite Rodrigues Domingos da Silva, de 26 anos. O corpo foi encaminhado para o IML, para as devidas providências. E agora eu quero falar para você, não sem antes dar os nossos pêsames às famílias das vítimas, indiferente da forma como tem ocorrido, é sempre uma dor muito grande para a família, os nossos sentimentos. E agora a gente quer falar para você de uma loja que tem todo um comprometimento com o social, é a Demais Casa Shop, que agora anuncia com a gente aqui no SBT Cáceres à tarde. A Demais Casa Shop, a nossa casa e a sua casa, está realizando a campanha Páscoa Solidária. Eu vou conversar com a Alessandra Trentino, que é a proprietária da Demais Casa Shop, para falar mais dessa campanha que vai levar alimento para a mesa de muitos cacerenses. Alessandra, uma iniciativa que mostra a obrigação social da Demais Casa Shop, preocupar com a situação de muitas famílias em vulnerabilidade da nossa cidade. Exatamente, Márcia. Então, a Demais Casa Shop está promovendo a ação solidária de Páscoa com esse intuito desse momento significativo, Márcia, da história da humanidade, para quem crê, né, nessa quarentena, a ressurreição de Cristo. Então, é algo significativo que nós podemos sim ajudar, nós podemos sim contribuir. Que a empresa sempre está promovendo ofertas, né, para vender mais. É lógico, né, todas as empresas querem vender para se manter sustentável, mas então agora nós lançamos essa oferta, oferta da solidariedade, para contribuir com famílias que precisam, né, de alimento.
É uma realidade, né, Márcia? E nós temos que fazer a nossa parte como cidadã, como empresa sustentável. Como que vai funcionar, Alessandra? Então, uma parte de toda a venda dos produtos aqui da Demais até o dia 16 será revertida em alimentos para famílias necessitadas. Tá? Então, vai até o dia 16. Na terça-feira estaremos entregando esses alimentos. Aí, venha para Demais Casa Shop, fica aqui na Rua General Osório, em frente à Delegacia Especializada de Defesa da Mulher. Além de comprar produtos com preços acessíveis, ótima qualidade, ótimo atendimento, você ainda contribui com famílias em situação de vulnerabilidade. Legal, agora são 18 horas e 8 minutos. Vamos para o cronograma da campanha de vacinação contra a gripe, que começou hoje em Cáceres. Idosos acima de 60 anos, trabalhadores da saúde. Pontos de vacinação, Vitória Régia, unidades básicas de saúde, né? Vista Alegre, Coab Nova, Centro Referencial de Saúde Postão do bairro São Miguel, Jardim Paraíso, Santa Isabel Marajoara, Vila Irene Cavalhada, Caíque Guanabara e Caramujo. Vá e tome a vacinação, se você toma a vacina contra a gripe, se você está nesse público aí. Vacinas Coronavac e Janssen contra a Covid-19. Postão, Vista Alegre, Vitória Régia e Jardim Paraíso. Se você tem que tomar a terceira dose dessas vacinas ou a segunda, corra para uma dessas unidades e se imunize. As aulas presenciais na Universidade Federal de Mato Grosso, UFMT, foram retomadas nesta segunda-feira, estão sendo retomadas, depois de quase 2 anos suspensas. O retorno presencial é válido para todos os campus. Entre esta segunda-feira e quinta-feira próxima, dia 14, a Universidade e o Diretório Central dos Estudantes, DCE, realizam a Semana de Acolhimento dos Estudantes. Durante a semana, o Instituto Evaldo Lodi, IEL, também participará para ofertar vagas de estágio aos estudantes no retorno. As aulas presenciais foram suspensas na UFMT em maio de 2020, devido à pandemia, e retornaram agora após o controle de casos da Covid-19. Para o retorno, o Comitê de Prevenção à Covid-19 da Universidade recomenda o uso obrigatório de máscaras de proteção a todos os alunos e trabalhadores que estiverem dentro da Universidade. E uma boa notícia, né, para você que já estava cansado de aula remota, agora sim, aula presencial na UFMT. Nós vamos para o nosso intervalo comercial e, na sequência, a gente já conversa com a delegada Judá Maali Marcondes, que a gente agradece a presença mais uma vez e já está aqui conosco. É um instantinho só. Voltamos já já. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Além da construção, é a sua casa pronta para receber quem você ama. Confira as ofertas da Todimo. Porcelanato 61 por 1,20, esmaltado polido e retificado R$ 99,90. Misturador Docol Lift para lavatório R$ 599,90. Serra Mármore Vonder R$ 379,90. Tinta Nova Coresta R$ 349,90. Comprem até 10 vezes sem juros no cartão Todimo. Todimo, muito além da construção. Se você recebe o benefício assistencial, mais conhecido como LOAS, Amparo Assistencial ao Deficiente e o Amparo Assistencial ao Idoso, agora você pode fazer um empréstimo consignado, aquele que desconta diretamente no seu benefício e com as parcelinhas que cabem no seu bolso. Ligue agora e faça sua consulta nos telefones 99212-1882. E temos também o 99954-9300. A
aproveito a oportunidade aqui concedida pela TV Descalvados para convidar a comunidade cacerense a estar presente numa audiência pública da Câmara Municipal nessa próxima terça-feira, às 19 horas, na própria sede da Casa Legislativa, em que vamos discutir a questão da mobilidade urbana naquela região ali da Vila Real, do residencial Walter Fidelis, que dá acesso ao IFMT. Ali nós temos problemas seríssimos de mobilidade urbana, com muito cavalo, gado na pista. Temos o problema histórico da duplicação da Avenida Europa, da antiga Avenida dos Ramires, em que por duas oportunidades o governo federal cedeu o orçamento para a duplicação daquela via, que não foi concretizada. Nós temos a pista nas suas margens muito suja, temos problemas de iluminação e de decomposição do asfalto ali dentro do bairro Vila Real. Então nós queremos a participação de todos e todas nessa audiência pública, que não vai beneficiar somente nós do IFMT, mas vai beneficiar a concretização da ZPE que está naquela região, vai poder potencializar o turismo das pousadas que tem ali nas localidades, potencializar a circulação de mercadorias nas fazendas produtivas que tem ali na região e, obviamente, mais segurança e mais conforto para aquela população que vive ali na região da Vila Real e aos arredores ali próximos ao IFMT. Então aguardamos aí a presença de todos e todas amanhã, terça, às 19 horas, na Câmara Municipal. Obrigado. E agora sim, eu converso com a minha entrevistada, uma pessoa muito querida para a gente, que a gente acabou criando uma amizade, porque a admiração pela profissional, pela mulher, pela pessoa de coragem, acabou se transformando numa grande amizade. Delegada ajudar a Mari Marcondes. A gente está emocionada porque ela é goiana, sim, é de Goiás, só que ela está em Mato Grosso há 10 anos e 9 em Cáceres. E em breve estará se despedindo da princesinha do Paraguai. Delegada ajudar, tudo bem? Estou emocionada, estou bem, também. Mas estou um pouco emocionada porque é a nossa última entrevista, né? Estou indo embora de Cáceres. Que pena. Estou em trabalhar em Cuiabá. Estou aqui há 10 anos, né, no Mato Grosso, 9 anos em Cáceres. Muita coisa aconteceu durante esses anos, evoluí, aprendi. Tenho muita gratidão aos policiais que trabalharam comigo, aos jornalistas que me apoiaram, aos meus amigos que conquistei aqui, aos meus filhos que eu tive aqui e também a população cacerense. A população cacerense me recepcionou, me deu ouvidos, né? Eu percebi que quando eu estive na delegacia, esse tempo que eu estive na delegacia da mulher, a população passou a procurar, as mulheres deram crédito à minha fala, ao nosso trabalho ali na delegacia da mulher. E eu observei que houve um aumento de registro devido a essa confiança que depositaram em mim. Então, eu sou muito feliz e eu estou divulgando agora, né, em primeira mão. Obrigada. Verdade, justamente pela essa amizade, pelo esse respeito, admiração que eu tenho pelo seu trabalho. Delegada Judá, o que mais te marcou nesse tempo todo, principalmente quando se fala na questão da violência contra a mulher? Qual foi o caso mais marcante? Olha, são diversos casos que me marcaram, né? Mas eu teve um de uma mulher que era mãe de 6 filhos, uma escadinha de filhos, que ela foi assassinada, né? Foi vítima de feminicídio. E ela passava sempre em frente à delegacia, de bicicleta, levando seus filhos, era uma mulher que trabalhava. E ela foi ameaçada diversas vezes pelo seu ex-companheiro, que não aceitou a separação. E ela procurou a delegacia diversas vezes, mas sempre retirando a ocorrência, sempre retirando, renunciando. Então, apesar de ter registros, ela não pediu medidas protetivas, ela retirou, renunciou nos casos de ameaça. Esse homem ameaçou 19 vezes, até que ele um dia a atraiu para sua casa e desferiu 8 facadas no seu corpo e ela veio a óbito, deixando filhos órfãos. Eu fui na casa dessa mulher, aquelas crianças. Nessa hora não tem como separar a profissional da mãe, da mulher, porque é uma situação, são crianças que perderam a mão.
mãe brutalmente assassinada. Sim, exatamente. Todo feminicídio que ocorreu durante a minha gestão na Delegacia da Mulher me feriu muito. Eu fiquei muito, muito mexida. E esse foi um caso porque ficaram órfãos. A gente não fala dos órfãos, né? Dos filhos, sim, que ficam para trás. E também dos filhos que vivenciam violência doméstica. Carregam um trauma para a vida toda. Exatamente. Então, eu fiquei chocada com esse caso. Casos de abuso sexual contra crianças. A gente montou um projeto, né, o Projeto Luz, onde a gente tem uma escuta especializada na delegacia, em que as crianças são ouvidas por psicólogos, as oitivas são gravadas. E também foi uma luta muito grande, foi um projeto muito belo aqui na cidade, que eu tenho felicidade de dizer que nós conquistamos, a ponto de ter diversas sentenças contra esses abusadores, muitos homens foram presos e mudamos, eu acredito, com a consciência da nossa sociedade em relação às crianças vítimas de violência sexual. Então, são esses casos de violência sexual e casos de feminicídio são os casos que mais me chocaram. E o balanço de todo esse tempo é positivo? É positivo porque quando a gente observa no mundo machista que vivemos, na violência que nós sabemos que existe contra mulheres, e as mulheres não registram ocorrência, é porque está acontecendo alguma coisa. Algo está errado. Ou a polícia está errando, a justiça está errando, algo está acontecendo. E eu notei, o positivo é que desde que eu assumi, aumentou os índices de registro. Né? Eu pude perceber, isso é positivo porque as mulheres... Isso até por essa divulgação, pelo conhecimento, às vezes a mulher não tem conhecimento da acolhida que ela pode ter, então ela fica com medo, depende do agressor, tem a dependência emocional, a dependência financeira, enfim, são vários tipos de dependência. Exatamente, quando a mulher rompe com todos esses medos e ela passa a registrar a ocorrência, é porque a gente está conseguindo um ela bom êxito. Ela diz para o agressor, basta, vou me defender agora. Mas o que eu vejo como positivo, uhum, quando essas mulheres nos procuram, é porque ela já rompeu com todos os medos, ela já rompeu com diversos preconceitos. Enfim, ela está ali, é uma mulher guerreira que chega ali na delegacia. E quando eu observei esse aumento de registro, eu falei, olha, estou no caminho certo. Falei, equipe, vamos continuar trabalhando porque nós estamos no caminho certo. Então, o positivo é que as mulheres passaram a registrar mais. Nós tivemos projetos belíssimos, como esse projeto Luz de Abuso Sexual, projeto com psicólogas na delegacia, com os alcoólicos anônimos, com palestras a homens agressores, então, enfim. Então, essa palestra a gente não poderia deixar de citar, doutora Judá, por quê? Porque a gente vê que não é só interesse em punir o agressor, é tentar reconstruir as famílias. É verdade. A preocupação, observando os dados estatísticos, eu me preocupei muito com os agressores. Porque não adiantava. Eu percebia que aquele mesmo agressor, a mulher rompia com ele, ele ia para outra e agredia. O mesmo agressor... O ciclo continuava. Ele continuava agredindo as mulheres que ele se relacionava. Então, eu pensei, vamos trabalhar com esse agressor também. Sim. Olhamos para as mulheres... Damos toda atenção às mulheres, mas também precisamos conversar com os agressores. E aí a gente montou esse projeto, são dois, dos Alcoólicos Anônimos e do Projeto Homem Moderno, que é uma... São palestras que são executadas para esses... São projetos que estão dando certo já, estão dando resultados positivos. Sim, exatamente. Aliado à Patrulha Maria da Penha, eu consigo observar uma diminuição na reincidência, então isso é muito positivo. Com relação... A saudade que a senhora vai levar, porque e vai deixar também, porque também estava acumulando função na DEFRON, que é a Delegacia de Fronteira. Que área que a senhora vai atuar lá em Cuiabá? Você vai atuar em Cuiabá? Eu vou sair um pouco da violência doméstica, vou trabalhar em estelionato, que é uma tendência, hoje os crimes estão migrando para essa área, sim, né? Hoje está aumentando muitos casos de estelionato, em que as pessoas ligam e inventam uma situação, a pessoa faz um PIX. A gente sabe também na questão de compras de objetos, de veículos, compras de objetos que você compra na internet e ali um falsário ali, né? Uhum. Então, eu vou trabalhar nessa área e eu tô feliz, né, também. Profissionalmente é muito bom. Profissionalmente é muito bom porque... Quer dizer, até um reconhecimento por toda essa gama de serviços prestados aqui à nossa sociedade. É verdade, é verdade. Então, eu vou compor uma equipe de excelência lá, vai ser montada uma nova delegacia. Então, eles estão pincelando assim, os melhores delegados para trabalhar nessa área. Eu me sinto muito feliz por estar compondo um grupo seleto desse lá em Cuiabá.
A gente vai sentir saudades, mas desejamos, assim, do fundo do coração, sucesso, que continue nesse mesmo sucesso, com essa mesma simplicidade, que eu tenho certeza que marca, já é da sua personalidade, e sendo acessível a quem precisa de justiça, quem precisa de atendimento. É, continuarei. Eu acho, pessoalmente, que as mulheres perdem. Perdem por esse lado, porque é extremamente humana, é dedicada à causa da não violência contra a mulher, mas... É, eu acredito que vai chegar uma nova delegada com o mesmo ímpeto, com a mesma dedicação, né, com esse mesmo compromisso. E a equipe continuará lá também na delegacia. Ah, nós temos uma equipe maravilhosa também. Uma equipe também, muito boa. E eu fico emocionada porque aqui eu evoluí, eu cresci enquanto pessoa. A gente aprende todos os dias um pouquinho. Enquanto profissional, eu tenho que agradecer a todos que trabalharam comigo e agradecer a toda a sociedade. Eu vou embora, minha voz está... embargada. Eu estou aqui emocionadíssima mesmo. Eu quero só agradecer. O espírito que eu tenho é de gratidão a todos. A todos que me deram atenção, que deram realmente, assim, confiaram em mim, né? Então, eu estou indo embora. Isso com é mérito seu, da sua equipe, porque uma equipe, quando ela tem uma pessoa à frente que sabe lidar com essa equipe, que tem esse espírito de liderança, flui. É verdade. Eu levei muito trabalho para casa. Eu sei que meus filhos sofreram comigo, né, por não estar, por às vezes deixar de dar atenção para poder cumprir um plantão, às vezes despachar em casa, por justamente dar prioridade ao atendimento na delegacia. Às vezes eu ficava atendendo, tentando acordos, né, com pessoas, famílias, para tentar resolver a situação. Não adianta sendo a autoridade policial, mas sendo a mulher, a mãe, o ser humano ajudar. Sim, e conciliar isso, eu sei que eu fiz da melhor forma, tentando sempre o melhor e trazer a paz à sociedade, que não é fácil. A ordem e a paz, né? Tem uma pergunta aqui, Márcia. Os projetos da delegada Judá vão ser cancelados ou vão continuar? A palestra com os homens, a sociedade já está preocupada. Já passei para a nova delegada, acredito que ela vá sim continuar. Né? E a gente já pede que fale para ela vir aqui também. Ela virá. Falar conosco, já se apresentar para a nossa sociedade. Quantos casos encaminhamos aqui? Delegada, obrigada. O sentimento é de pura gratidão também por ter vindo dar essa notícia em primeira mão na imprensa. E eu fico muito feliz com isso e te desejo do fundo do coração mais e mais sucesso. E seu reconhecimento pelo grande trabalho que fez aqui durante esses 9 anos. Muito obrigada. Quando a gente faz o que ama, a gente faz bem, faz com amor. Tudo passa por cima de tudo, né? É verdade. E eu tenho que te agradecer, minha amiga, por sempre dar o espaço, abrir o espaço aqui para nós falarmos sobre violência doméstica. E através do seu trabalho, muitas mulheres passaram a procurar. E hoje eu tenho esse reconhecimento na cidade por causa de você, amiga, tá? Você, jornalista, todos os jornalistas que me deram toda a imprensa, espaço, né? Abriram espaço, e principalmente divido você. Divido com todos, amiga, os meus colegas de imprensa, porque quando se fala em violência doméstica, todo mundo se dá a mão e a gente tenta mostrar para a mulher que ela realmente pode ser acolhida, que ela não precisa conviver com a violência. Exatamente. Então, eu encerro a minha fala com a mesma luta de quando iniciei aqui nas primeiras entrevistas. É dizer que, mulher, não se cale, continue denunciando. Eu não vou estar mais aqui, mas a delegacia da mulher vai estar ali disponível, vai ter outra delegada. E continuem denunciando. E se souber de algum caso, não quiser se identificar, ligue no 180. Ou também no nosso celular, que vai estar sempre dia, noite, madrugada, 9995-4907. Como a gente já encaminhou muitos, a gente vai continuar encaminhando os casos, fazendo esse trabalho, porque, como a gente diz, quando a mulher conhece os seus direitos, é mais difícil dela se submeter à violência. É verdade. Obrigada. Gratidão, amiga. Gratidão, digo eu. Boa sorte. Que também. Deus te acompanhe. Continue sendo essa pessoa de luz. Obrigada, tá? Querida. Deus abençoe. Com Deus. Tchau. Vamos um pouquinho passear nas nossas redes agora, Maicon. Assim que o Maicon tiver tempo de arrumar a câmera. Porque aqui é assim. Como dizia minha avó, a gente assovia e chupa cana ao mesmo tempo. Se é que é possível. Quem entende desse ditado sabe. A gente faz 2, 3 coisas ao mesmo tempo. Mas eu vou falar do Salão Mais Você. Tá vendo que eu mais loura hoje? Então, é a equipe do Mais Você, a Hélida, que tomou conta aí do meu cabelo, me deixou mais loura, porque já sabe, né? É o cabelo que a gente gosta e a gente tem que fazer aquilo que a gente gosta. Então, quer ficar mais bonita? Quer tratar o seu visual?
cabelo, unha, depilação, olha lá o telefone para você, 999-14-7396. O Salão Mais Você, a sua beleza por completa, fica na Rua Sepúlveda, ao lado do antigo Hospital Santa Lúcia, na Cavalhada 1, em Cáceres. Um alô para todas as meninas do Mais Você. Vamos lá, manda um alô para o meu vô, Natalina, Alice, Ellen, Enzo, Vinícius, Fortunata, Fabiane, está muito linda, como sempre. Obrigada, carinho, pelo carinho de vocês. Boa noite, que Deus te abençoe. Um abraço para Alessandra, desejo boa sorte. Eu, TT, amiga da sua colega de trabalho, Deus te abençoe. Alessandra, doutora para Casa Shopping. Parabéns, doutora, ajudar pelo seu trabalho aqui em casa, ajudou muitas mulheres aqui em Cáceres. Ô, doutora, vai deixar saudade, com certeza. Então, que Deus abençoe pela atenção, fique com Deus. Quero te pedir para você parabenizar o meu genro Éder Henrique, que está fazendo aniversário hoje. Que Deus abençoe, da sua sogra Luciene, seus cunhados Adriel, Luan e da sua namorada Juliana, do Jardim Padre Paulo. Obrigada. Tá, vamos lá para a nossa página no Face, dá tempo? Vamos tirar a lapela da delegada ajudar, porque ela precisa retornar aos seus afazeres. E a gente vai continuando aqui com o nosso programa, falando para você. Não deu tempo de ler a sua mensagem agora, mas eu respondo todas as mensagens, encaminho substituição de lâmpada, encaminho pedido de melhoria de ruas, enfim, como eu já fazia antes. Tem resposta sobre o cartão Ser Família? Temos a resposta na sexta-feira. O governo rescindiu o contato com a empresa que administrava e agora possivelmente vai haver um novo cartão. O pagamento vai ser retroativo assim tudo for resolvido, mas não tem nada liberado ainda, porque a empresa não pagou o mês retrasado. Recebeu do governo, mas não repassou o dinheiro para os parceiros empresários. Gostaria de saber se alguém está doando sacolão, estou precisando muito. Nós temos uns 3 pedidos de cesta básica para famílias que estão realmente precisando. Se você puder, entre em contato conosco. Aí, o nosso Facebook, a nossa página. Márcia Pacho, manda um alô para a galera do Massa Barro. Tá aí, galera do Massa Barro. Obrigada pelo carinho. Também nós temos aqui sobre o cartão Ser Família várias mensagens. Preciso de uma ajuda, estou precisando de uma cama porque crio 4 netos e tudo. Eu estou desempregada, telefone para contato 99956-2634, bairro Nova Era. Se você tem, não está usando, entre em contato conosco porque a gente vai fazer essa ponte para que você atenda essa família. Que Deus é contigo, você é um excelente profissional, por onde passar faz a diferença. Qual o horário do seu programa? Informei, 18 horas. Obrigada pelo carinho a todos vocês nos 4 cantos da cidade, para você aqui no centro, para você que nos acompanha pela nossa página, enfim, onde você estiver. Está conosco Ricardo Van Hanegem. Boa noite, Márcia Pache, todos os telespectadores. Obrigada pelo carinho. Aqui temos também uma informação. Lembra que a gente atendeu um telespectador que mandou uma mensagem falando da preocupação do trânsito ali no entorno, em frente, ao lado da escola Dom Máximo, devido à saída, principalmente o horário de saída. Um pai de aluno fez fotos, mandou para a gente. Pois é, o coordenador de trânsito hoje mandou umas fotos para a gente. Já como ele havia prometido à nossa equipe, ele tomou uma atitude. Já os alunos já estão tendo mais segurança quando saem da escola. E a gente fica muito contente com isso. Amanhã a gente vai estar mostrando as fotos aqui. Estou tentando encontrar, mas agora está muito movimento. Também tem uma informação para você, em primeira mão, que o IFAM liberou e autorizou e as obras de revitalização da Praça Major João Carlos, que estão paradas, vão ser imediatamente retomadas. Essa é uma informação de primeira mão para você aqui na televisão. Então, em breve nós teremos aí a Praça Major João Carlos, que fica em frente, o agora anexo 1 do Hospital Regional de Cáceres, Dr. Antônio Fontes, antes do Hospital São Luís, foi requisitada a administração pelo governo do estado. E também amanhã devemos ter já informações sobre o atendimento da saúde suplementar no Hospital São Luís, porque houve toda uma polêmica, as autoridades estão buscando resolver esse problema. Hoje temos uma reunião, inclusive, deve ter terminado ou estar terminando na Câmara Municipal sobre isso. Márcia, você está linda, obrigada pelo carinho. Gostaria de saber das vagas de emprego do Cine, já estão aí, vamos falar das vagas agora? Aqui a gente tem vaga de
Vagas do Cine todo dia. Vagas do Cine para amanhã, dia 12. Uma vaga para atendente de balcão de freios, uma vaga para motorista de caminhão categoria E, uma vaga para operador de pá carregadeira, uma vaga para cozinheira de restaurante, uma vaga para vendedor interno, 3 vagas para oficial de serviços gerais para fazenda, uma vaga para mecânico de carro leve, uma vaga para eletricista de automóveis, uma vaga para trabalhador rural, uma vaga para estoquista. Vagas para preenchimento com urgência. O Cine informa que estas vagas podem ser autoradas no recorrer do dia. Telefone do Cine 322-1100. Lembrando que é com urgência. Então, se você, uma dessas vagas, você preenche os requisitos, corra para o Cine amanhã cedo, que o Cine fica aberto até às 13 horas. Mas você chegando cedinho, você tem mais chance de garantir uma vaga dessas. Márcia, eu queria uma cesta. Se você puder entrar em contato comigo, tenho 6 filhos e estou desempregada, eu acredito. Se puder me doar essa cesta, que falo, aí eu agradeço, tá? A gente faz um apelo mais uma vez. Tenho 4 pessoas precisando de cestas. São pessoas que estão desempregadas e agora com o não pagamento do Ser Família esse mês, que era o mês para ser pago, um mês sim, um mês não, e houve todo um problema lá com a empresa que administra o cartão, as famílias ficaram numa situação bem difícil. Então, a gente pede para você que pode, entre em contato, você mesmo pode levar a cesta, ou a gente só passa o telefone da pessoa que precisa e a pessoa já vai e recebe. Para você que foi sorteado, ainda não veio buscar o seu prêmio, tenho 3 prêmios ainda para serem entregues. 2 sacolões e também a tinta que está aqui na TV Descalvados. A gente só fica aqui no período da tarde, se você puder vir buscar a partir das 4 horas da tarde, a gente agradece. Amanhã eu vou estar destacando aqui os nomes que ainda não vieram procurar os prêmios, mas a gente tem sempre colocado no nosso WhatsApp. Previsão do tempo para hoje à noite, muitas nuvens. Hoje a máxima fica em torno dos 36, né? Mas a sensação térmica foi muito mais do que isso, né? Amanhã, dia 12, terça-feira, a mínima fica em torno de 24 graus, a máxima vai aos 37. De manhã, muitas nuvens com possibilidade de chuva isolada, à tarde também e à noite também. Então, umidade mínima 30%, a máxima já caiu um pouco, 80%. E quando se fala em previsão do tempo, eu vou mais uma vez chamar a atenção. Já estão ateando fogo em terreno baldio, fogo em lixo que fica a céu aberto nos terrenos baldios. Esses terrenos que as pessoas costumam fazer de lixão a céu aberto. Então, mais uma vez, a gente faz um apelo. E se você tem conhecimento, filma, faça foto, manda para a gente encaminha na hora para a Polícia Militar de Proteção Ambiental. Amanhã a gente vai estar falando mais sobre isso também. E vamos estar falando também sobre um curso que o Corpo de Bombeiros está realizando aqui em Cáceres. Amanhã teremos a informação completa sobre o nível do Rio Paraguai, que já está baixando, também sobre a entrega de sacolões da colônia de pescadores, enfim, Associação de Pescadores de Cáceres, APEC, lá do nosso amigo Lorival. Lorival, obrigada pelo carinho, obrigada pela atenção sua aí nos 4 cantos da cidade, para você que está nos outros estados também acompanhando a gente pelo Facebook. Manda mensagem para a gente, vai. A gente está aqui, mas já está atendendo você. Para você que me mandou mensagem hoje à tarde perguntando o número para substituição de lâmpada queimada. 99992, são 4 vezes o número 9, o 2 e 6354. É o WhatsApp. Você manda mensagem, endereço, a referência certinho do local, vai gerar um protocolo e seu pedido vai ser atendido, tá? Tá precisando de botar a boca no trombone aí no seu bairro? Tem alguma coisa que não está te agradando? Manda para o nosso quadro, fala aí. A gente mudou de horário, mas a gente está procurando, mesmo com tempo bem reduzido, fazer o mesmo trabalho, também aqui pelo nosso WhatsApp, o 9995-4907, que está sempre de linha aberta para você. E aqui a gente fica assim, porque a gente fica esperando a rede, né? Um dia corta mais cedo, outro dia demora mais um pouquinho, então a gente tem que ficar conversando com você. Mas isso é muito bom. Sabe que é bom estar conversando com você? Porque você dá sentido ao nosso trabalho. Sem você, Benedita, obrigada pelo carinho da audiência. Estou mandando foto, mensagem no meu celular particular. Maria Carvalho, parabéns, boa noite, vai em frente, você é forte, obrigada.
Carinho especial para você também. Pedro Fidelis acompanhando a gente, obrigada pela audiência. Márcia Ramos também está conosco. E a gente agradece a secretária Elis Fernanda, que foi quem mandou para a gente essas informações aí sobre, os cronogramas de vacinação contra a influenza, a gripe e também contra a Covid-19. E a audiência pública que aconteceu hoje foi a situação do Hospital São Luís, justamente para avaliar todas as situações que envolvem aí essa requisição da administração pelo governo do Estado, que agora transformou o Hospital São Luís 100% SUS, sem ter atendimento para a saúde suplementar, e também avaliar tudo o que tem ocorrido com relação a funcionários e tudo, porque a população, quem é atendido por plano de saúde, está preocupado. E com toda a razão, porque se toda essa demanda de planos de saúde em particular vier para o SUS, como será que ficam os atendimentos pelo Sistema Único de Saúde? A gente já está vendo que está sobrecarregando a UPA devido a essa mudança no atendimento do Hospital São Luís. Então, já é preocupante por aí, porque está sobrecarregando, aí as pessoas acabam ficando mais tempo esperando atendimento. Isso é preocupante, sim, porque quem procura a UPA está precisando ser atendido, precisa ser atendido e tem atendimento de urgência. Manda um oi aqui para o bairro Vitória Régia, todos vocês aí no Vitória Régia, obrigada pelo carinho, Laís Apache e companhia. Sandra Samila, oi Márcia, eu queria saber se eu ganhei o presente aí, eu mandei mensagem perguntando, por causa que eu mandei mensagem para você, eu queria saber se eu ganhei. Meu nome é Samila, não Samila. Carmen Alves Macedo, sucesso, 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 beijo para você tia, e todos aí em Cuiabá acompanhando a gente. Andressa, oi Andressa, obrigada pelo carinho aí no bairro Vitória Régia, valeu o carinho da audiência. Para você que me perguntou logo mais cedo sobre ser família, respondi aqui, falou que ia chegar em cima da hora para acompanhar o programa, porque está trabalhando. Para você que não me via na hora do almoço e agora me vê no final do dia, eu agradeço imensamente o seu carinho. Professora Helena, também Helenice, Leandro, todos ali no bairro Jardim, Cidade Nova, acompanhando a gente. Minha amiga Carmen Cita e todos no Vila Irene. A Fabrícia Negra e Mossueto, todos lá no bairro Coab Nova, sempre em sintonia. Marlene no bairro Coab Velha. Dona Ana Sebastiana, lá no bairro Bom Jardim, um carinho para a senhora, obrigada pela sintonia. Bete no Cinturão Verde, também a Rosemar Ortega e todos vocês aí no Cinturão Verde do Facão. Família Cristo, lá no Retiro São Sebastião, Fazenda Santa Catarina. Muito sucesso para você, Márcia, e para o programa. Obrigada, meu sucesso depende de vocês, tá? Então, acompanha a gente aí. Ivana Cabral, Márcia, manda um alô para nós do Junco, é a Ivana. Ivana, para todos vocês aí no Junco, valeu a sintonia, valeu o carinho de vocês. Estamos já quase terminando o nosso programa, né, Derivaldo? Está na reta final aí? A gente nunca sabe. Já pensou? Eu estou parecendo um, digamos assim, uma quase uma Galvão feminina, porque, olha, tem que disparar, sim, tem que falar correndo, tem que narrar futebol aqui, porque senão não dá tempo. Chegou uma mensagem aqui. Um alô pro Ronaldo, que acompanha a gente sempre pelas redes sociais. O Ronaldo, quando a gente estava meio-dia, todos os dias ele entrava no YouTube para ver as notícias daqui. Para você lá em Pontes Lacerda acompanhando a gente, para Marta Xavier em São José dos Quatro Marcos também. Manda um alô para os meus filhos, Leonardo e Guilherme, meu marido Anderson. Obrigada pelo carinho, família, acompanhando a gente. Eu tenho mais uma pessoa aqui que me mandou um recado lá no Instagram. É a Sandra Correia. Manda um alô para o Nicolas. Ele assiste você todos os dias. Nicolas, um beijo para você, tá? José Osvaldo dos Santos Santos. Palmas para você, Osvaldo. Osvaldo é meu amigo, né? O esposo da Osmarina. Obrigada pelo carinho desse casal maravilhoso. Um grande abraço para você, Dona Tereza. Tetê, Dona Tetê do coração. Obrigada pelo carinho. Fala sobre o Ser Família. Aqui é a Ana. Você está linda. Ana, a gente já falou. Vou repetir para você. Não vai pagar enquanto o governo não resolver a pendência com a empresa. O governo rescindiu o contrato com a empresa que estava administrando o cartão. Lembra que da outra vez rescindiu, aí houve um tempo, teve que entregar novos cartões, substituindo? Não é
não é aberto para novos beneficiários, para novas inscrições. Só para troca do cartão, porque rescindiu o contrato com a empresa, porque a empresa não havia pago as empresas parceiras, os comerciantes. Bom, ficamos por aqui. Até amanhã. Fiquem todos com Deus. Um carinho muito especial. Boa noite.